Quanto tempo duram móveis em MDF bem projetados? Muita gente acha que MDF dura pouco, mas isso não é verdade quando o projeto é bem feito. A durabilidade dos móveis depende da qualidade do material, das ferragens, da proteção contra a umidade e também da forma como você usa no dia a dia. Em condições normais, com boa instalação e cuidados básicos, móveis em MDF podem durar muitos anos, acompanhando o uso da casa sem problemas. Às vezes o problema não é o MDF em si, e sim um projeto mal dimensionado ou uma montagem mal executada. Se esse conteúdo te ajudou, salva, segue, compartilha e inscreva-se no canal Marcenaria é para Todos. Até breve.